Gente, eu me chamo Dani Albino e sejam muito, muito bem-vindos ao meu canal. Hoje eu vim gravar um vídeo super legal pra vocês, onde eu fiz três opções de maquiagens para você arrasar no Halloween. Elas são super fáceis e, como eu não sou profissional, eu tenho certeza que se eu conseguir fazer essas maquiagens, você também vai conseguir fazer. E esse vídeo com o tema de Halloween é em parceria com o canal da Camila Valadares. O link do canal dela vai estar aqui na descrição. E depois que você terminar de assistir os vídeos das makes, lá no final vai ter a bolinha do perfil dela pra você clicar e ir lá assistir o vídeo dela. Não se esqueça de deixar o seu like no meu vídeo, like no vídeo dela. Não se esqueça de inscrever nos nossos canais. Então bora pro vídeo. Que eu já estou com a pele preparada. Venho com um pincelzinho de esfumar com a sombra de cor marrom. Venho esfumando bem o côncavo. Logo em seguida, eu pego esse laranja bem clarinho e passo sobre toda a pálpebra. Logo em seguida, eu pego esse laranja bem fraquinho e passo sobre toda a pálpebra. Pego essa cor de vinho e vou esfumando sobre todo o côncavo, misturando com o laranjado. Com um pincel sem nenhuma sombra, eu venho esfumando tudo para deixar essa sombra uniforme. Venho com o delineador, faço um delineado bem gatinho. E tcharam, coloco os cílios postiço, né? Venho com laranjinha de novo, passo no nariz. Venho com um pincel de blush e passo o blush como se fosse de bonequinha na mesma cor do laranja. Pego o delineador, contorno esse nariz e venho fazendo tracinhos nele como se fosse costura. Venho com pretinho, esfumo abaixo dos olhos, rímel, passo sobre os cílios. Passo o batom pretinho e venho com o delineador marcando toda essa parte lateral da boca e fazendo X's. Na verdade são três X's, um pequeno, um médio e um grandão, simulando arame farpado. E a make ficou assim. Para essa make, já deixei a pele preparada. Venho com um corretivo passando sobre toda a pálpebra para funcionar como um fixador de sombras. Venho com a sombra vermelha e vou aplicando sobre toda a pálpebra. Novamente com o vermelho e um pincel de esfumar, vou esfumando todo o côncavo. Venho com o marrom, vou esfumando o côncavo e o exterior. Do interior ao exterior da pálpebra, marcando bem esse côncavo. Depois eu venho com a sombrinha preta, marcando o côncavo, e vou esfumar tudo isso com uma sombra preta e um pincelzinho de esfumar, deixando tudo uniforme e bem pretão. Delineador. E cílios postiço, não é mesmo? Venho com um pó para fazer o selamento abaixo dos olhos, e uma sombrinha preta, lápis de olho branco e o rímel. Cílios inferiores e superiores. Venho com contor, marcando bem as bochechas, nariz e testa. E passei o contorno marrom também debaixo dos lábios para dar uma sensação de aumento. Venho com a Beauty Blender espalhando todo esse contorno.
A pele dessa maquiagem é mais branquinha mesmo por ser vampira. Venho com um batom vermelho. E passo uma sombra com um pincelzinho de precisão, contornando todo o lábio com essa sombra preta. Depois eu venho com um pincelzinho esfumando tudo isso. E está pronta a nossa make de vampira. Com o contorno do rosto já feito, eu venho com um pincel umedecido com uma sombrinha bem clarinha, passando bem nesse cantinho do olho. Venho com essa sombra branca e passo no mesmo local para reforçar. Venho com esse laranjinha fraco e passo por toda a pálpebra, sombra marrom e aplico sobre todo o côncavo, procurando marcá-lo bem. Venho com o marrom um pouquinho mais forte, o pincel de esfumar, e marco mais ainda esse côncavo, esfumando bem. Pego mais forte ainda um pouquinho e marco esse canto externo da pálpebra. Venho com o delineador. Cílios postiço, lápis de olho branco e venho esfumando embaixo com essa sombrinha marrom e o lápis de olho branco de novo, ó, deixando bem marcadinho. Aplico o rímel e venho com esse pigmento rosinha. Umedeço o pincel e começo a passar no meu rosto como se fosse uma lágrima escorrendo. Aplico essas pedrinhas. E logo após eu venho com esse glitter maravilhoso, passando sobre toda a área escorrida e no canto interno da pálpebra. Batom pretinho. Venho com o delineador, fazendo esses bordinhos da boca que o palhaço tem. Logo após eu faço um detalhezinho, como se fosse continuação dessa boca, umas bolinhas e umas pintinhas. Venho com um iluminador, passo acima do nariz e abaixo dos olhos, e também reforçando aquela área branca. E esse é o resultado.